você, cama, mesa e banho na Zelo. A gente sabe que é fabricante que trabalha com as principais marcas do mercado. Agora, vem cá, chega bem pertinho que eu quero te mostrar a maciez, o toque. Esse aqui, a gente já conhece o edredom da Zelo, sabe, né, do preço, sabe também da qualidade. Agora, quero falar pra você de um lançamento. Dá uma olhada nessa cama aqui. Sabe aquele edredom? Ele não fica esticado em cima de você quando você tá dormindo. Ele veste o seu corpo, tá? Ele se adequa ao seu corpo. Isso é muito legal. E olha o conforto, gente, a maciez desse edredom. Esse é o super cotton, tá? Queen size, ou seja, cabe em qualquer tamanho de cama também. O tecido é percal 180 fios, 100% algodão. Agora, como é que ele veste no seu corpo? Como ele tem esse caimento legal aqui, ó? Porque ele tem um enchimento, tá? Dele é de fibra de poliéster siliconizada e dá mais caimento, sim. Proporciona um volume maior também, né? A leveza dele em cima de você. Ou seja, ele é quentinho, mas é leve, né? E tem muitas cores para escolher também. Esse edredom tá lindo de morrer, viu? Mais ali, ó, acompanha as duas capas de travesseiro também, com três botões do lado, que tá super legal também, percal 180 fios e 100% algodão. Três parcelas de R$ 33,00 para pagar no cartão de crédito. Tem essas outras duas cores e tem ainda o azul e o marfim também. Agora, caminha um pouco pela loja, a gente sabe que a Zelo é fabricante, que tem muita coisa legal. Cama, mesa e banho, você encontra absolutamente tudo. E aquele edredom famoso, já te mostrei o lançamento, agora eu vou mostrar aquele que a gente sempre fala dele, que faz um sucesso há um ano após o outro, ele continua vendendo muito. Esse aqui é o de solteiro, tá? O edredom da Zelo, dupla face, ó, muito legal também, né? Aquele que faz bastante sucesso, todo inverno vende muito, de montão, viu? Três parcelas de R$ 9,90 no cartão de crédito. Tem todas essas opções aqui, olha, de estampas também pra você escolher à vontade, tá? Tem o de casal aqui, ó, também dupla face, tá? Com acabamento em viés, quero te mostrar aqui. Aí você pode coordenar também, esse ficou bonito com esse jogo de lençol, né? Você pode estar coordenando aí com outros jogos também. Três parcelas de R$ 12,90. Vai ter uma Zelo pertinho de você, com toda certeza, num shopping perto de você tem uma Zelo. Ou então você pode comprar também pela ZeloNet, no www.zelo.com.br. Se tiver dúvida, liga para esse telefone que está no seu vídeo, é o 0800-1022-30. Zelo é fabricante e tem as melhores marcas do mercado para você.